Ou vai atirar. Você depila a mangota? Hã? A manguatinha. Que pergunta é essa, cara? É que desopila, eu me lembrei de depila. É todo... Cara, já bastante. É. Mas depende, eu só posso depilar quando eu fico em casa muitos dias. Ah, é? Porque, por exemplo, esse dia eu fui raspar o saco. Ó, já gostou. Olá! Isso é uma nojenta! É uma devassa. A vó tá foda hoje. 60 anos e pensando no saco dos outros raspados. Tenha vergonha. Vai fazer um bolo pros teus netos. Podia estar fazendo um bolo de fubá. Limpando uma casa. Catando um pioio de criança. Não, tá aí pensando. Na sacola, no saco. A vó tá pensando no saco depilado. No saco chuchu, né? O saco chuchu, né? Sabe o saco chuchu? Quando o pelo tá baixo, aquele... Né? Só o... É, só os pelinhos durinhos. Não, e não dá pra ficar raspando. Por exemplo, eu vou viajar. Um dia eu fui raspar. Eu tenho que... Aí a minha colocou a meta. Ó. Só... Você raspar o saco pra quê? Eu falei, pra eu ficar limpinho. Não precisa. A tua mulher não... Você vai, não, você vai ficar 10 dias fora? Deixa sujo? Quando você voltar, você raspa. Tem razão. No dia que você voltar, você raspa. Aí fica limpinho. Fabrício, um abraço. Deus abençoe. Fabrício é a mulher que mora lá em casa. Quem? Fabrício. Ah, tá. Aí, a mulher não sabe como é tenso pra você raspar um saco, cara. Você passa cera? No saco? Você acha que eu passar cera no saco, cara? Pô, arrebenta. A bola mesmo. Vem parar na jugular. Para, para. Você rasga o saco no meio. Ah, você passa cera? Não. Eu passei no pânico cera já no corpo inteiro, menos no saco. Dói pra caralho. Não, eu vou naquela giletinha amarelinha, eu raspo na amarelinha. Seca? Não, com sabonete. Sabonete? É. Eita, mas é difícil. É. Puta que pariu. E dá uma cortada na veia e dá... Deu uma indefenda. Você imagina. Parece um babalu. Fica vermelho. Não sanga. Não, puta, meu. Sabe quando você morde um babalu? Tem que tomar cuidado, velho. Cara, eu fiz uma pior cagada da minha vida uma vez. Primeira vez que eu raspei o saco. Queria dar show. Fui, mas com cuidado, cara. Puta, segura uma bola. Olha pra mim. Tem que ser uma... Olha pra mim! Tá nervoso. Tá nervoso. Nunca ela ficou assim aqui. Tem que ser uma por vez. Olha pra ele. Tem que ser uma por vez. Você tem que pegar e apertar, né? É. Porque daí dá aquela... É pra secar a pele. Puta que tá a cara do Ronaldo, ele tá a cara do Ronaldo do Cruzeiro. Corta lá pra ele, olha lá. Esse não parece o Ronaldo. Parece. O parece. Ronaldo do Cruzeiro. Ai, cara, que maravilhoso, bicho. Aí pega a bola, velho. Aí espreme. Parece, né? O Bolete. E vai. Cara... Passa o sabão. Eu me lembrei de um cara. Do quê? Que acho que ele era servente da escola e andava assim, ó. A gente chamava o cara de Bolete. Bolete? É o pirulito que... Onde ele andava? Ele era um cara assim, não tá sei, cara, o rosto louco, dele. Véio. Ele era assim, ó. Mano, não dá na boca. Negou Bolete, era o pirulito. Não dá. Tá ligado? Cara? O criança maldosa do caralho. É, a criança marginal, né, filho? Marginalidade vem desde cedo, você é um santo. Mas vamos lá, pegou a sacola pra dar depilado. Pegou. Isso, aí raspei. Ai, meu Deus. E aí eu, cara, juro pra você, eu olhei pra aquele negócio assim e falei... Quando meu pai fazia a barba, ele jogava perfume. O pós-barba. É. Você não fez isso. Você jogou no ovo? Não foi pós-barba. Álcool? Perfume? Não, perfume. Nossa. Colônia, quem? Colônia, aquela alfazema. Não, mano. Não, ela... Esquentou a mão e foi. Charisma. É, charisma. Conturré. Isso, isso dá uma queimada, velho. Mano. O conturré e foi. Nossa.
Que delícia. Será, meu Deus do céu. Pior foi eu correndo, pedindo pra minha mãe assoprar. Mãe, assopra meu ovo. Meu Deus.